Vamos lá, galerinha. Barulho na suspensão traseira do Fiat Strada. Vou mostrar pra vocês, galera. Aqui está a mola do veículo. Ela usa uma única mola, galera. Não é feixe. Feixe é que não tem mais de uma, tá? Veja aí, essa bucha tá soltando bastante material aí. Deixa eu tentar botar o flash. Cada mergulho é um flash. Tá aí, ó. Bastante desgastada essa bucha. A da parte dianteira, da mesma mola, está em boa condição, tá? Não tem desgaste, não tem sinal ali de desgaste, beleza? Vou mostrar pra vocês que já tiramos a do lado do passageiro. Tá aí, não tem mais feixe de mola aí, não tem mais mola aí, tá, galera? Ela pega de uma extremidade a outra, apoiando aqui em cima do eixo, beleza? Ah, galera, importante demais, não pode deixar de falar que tem que fazer uma bela de uma limpeza aqui no local onde vai encaixar. Limpa bem lá, limpa bem aqui. Galera, se colocar isso aqui em cima da terra, em cima de poeira ali, galera, você aperta e dá aperto final. Quando começar a andar com o carro, começar a movimentar, a terra vai afastar e o parafuso vai folgar, tá? Ali os grampos que segura a mola no eixo, beleza? Dica bacana, tamo junto. Aqui está a bucha. Veja aí, galera, olha aí, tá? Temos aí uma bucha bastante folgada. Essa aqui é da parte traseira da mola e essa aqui é da parte dianteira da mola, tá? Ambos da suspensão traseira, tá, galera? Tá aí uma dica bacana pra vocês. Batido, rangido na parte traseira. Quando passa em quebra-mola, bate, range. Já sabe. Temos aí bucha da mola desgastada, beleza? Dá moral, tamo junto. Se inscreve, compartilha. Abraço!